projeto aeromodelismo, CCI desenvolve a habilidade de projetar, construir e voar pequenos aviões radiocontrolados, além de ser um ambiente prazeroso onde não existe fronteiras e o céu passa a não ter mais limites. Tá na hora, quero te encontrar. Em frente ao espelho, tô ensaiando a melhor forma de dizer que tô te amando. Essa é minha chance, é agora, eu não posso errar. Mas bem na hora de falar com você, travei, comecei a gaguejar. Faço parte do projeto Aeromodelismo. Esse projeto já existe há 10 meses, que foi criado pelo professor Guilherme, pela tia Marli. Esse projeto ele ajuda muito os alunos, tanto no psicológico, tanto nas notas da escola. Tem alunos que entraram que antes tinham uma nota ruim e depois melhoraram suas notas. Eles não melhoraram somente suas notas, sim seu comportamento também. Esse projeto a gente aprende todas as coisas do avião, tanto de um parafuso, para que esse parafuso serve, e também o seu por que, que a asa tem aquele plano, por que, que ela tem aquele formato, por que, que o avião tem que ser desse jeito, por que, que o motor ele tem aquela hélice naquele formato. Bom, enfim, esse projeto a gente aprende muito e gosta muito porque nos deixa muito capacitados. Aprendemos não só coisas na área aeromodelística, mas também na área científica. E é isso. Oi, gente, estou aqui para mostrar as partes do avião. E eu tô aqui com o rádio controle pra mostrar como funciona. Aqui nós temos o aileron, que faz ele se movimentar da esquerda para a direita no ar. Aqui nós temos o profundor, que faz o avião subir e descer de acordo com o equipamento. E aqui nós temos o M, que move a cauda do avião no chão. Nós temos também o motor, que é um motor elétrico, que ele faz a velocidade do avião, porque se fosse um motor combustão, ele iria ser mais trabalhoso, iria ser diferente o jeito do avião. Nós temos o servo, que é aqui debaixo da asa, que é para mover o aileron, assim, e o design da asa é para que ele não caia durante o voo. É isso. Mas bem na hora de falar com você, um travão. Aí, ó, só deixa a cabeça para baixo. Sai cantando no chuveiro. Eu sou o cara mais feliz do mundo inteiro. Noite perfeita, tá na hora, quero te encontrar. Em frente ao espelho, tô ensaiando a melhor forma de dizer que tô te amando. Essa é minha chance, é agora, eu não posso errar. Mas bem na hora de falar com você, travei, comecei a gaguejar.